comprei mais. Ah, para a filha dele, a maravilha. Nossa, tá comprando um. É o capitão. Ah, capitão, ele comprou. É. Que achou aqui barato. Ele falou comigo que... Oi, quanto? Oh, quanto que é? Quanto que custa? Quanto custa? Thank you.
Africano? É sudeste? É sudeste. Já. Já. Pra chupar. Essa fruta ou o quê? É. Quanto é isso? Dois. Doze reais? R$2,00. Ah, R$2,00. Esse para... Dois, sim. Esse para comer agora ou depois? Para comer agora ou depois? É, pode ser agora, pode ser depois. Ah, vai provar. Fruta? Sim, sim. Isso. Já foi, né? Não, caiu dentro do barco. Está em barco, é? Moeda. Foi moeda. Espera. Oi. Tem 50 lá em barco, essa dentro. Uma. Três. Ah, três. Três bichos desse, pô, doida. E aí você faz isso. Guarda o seu. Aqui ele vai dar o troco. Ah, sim, sim. R$3 cada três. R$2 cada um. Ah, não, somos de um. É, só um, Matheus. Uma, três aí. E essa bichinha? Essa para mim, nada mais. Tá? Obrigado. Thank you.
Ô, caralho! Que foi?
de uma canoa, né? Uma lá de trás e a outra do mapa assim, pra você ver como faz na canoa lá atrás. Eu te dou. Ah, tá.
corrido, achei que adianta trabalho já, gente. Foda, né? Eu tô com esse caralho, não quero pensar no tempo de bola nessa porra desse jogo. Não, não.